Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago um vídeo diferente, que é basicamente um vídeo de eu a fazer a minha mala para a minha primeira viagem. Bem, como já viram pelo título e pela intro, hoje trago um vídeo diferente, que é basicamente um vídeo de eu fazer a mala da minha primeira viagem. E eu digo primeira viagem porque de facto é a minha primeira viagem mais a sério. Eu este ano, por exemplo, fui a Madrid, mas eu fui de carro e eu nunca viajei de avião sozinha, neste caso com o meu namorado. As viagens que eu fiz foram duas ou duas horas com os meus pais, então eles ficavam responsáveis de tudo, eu só fazia a minha mala e estava tudo. Isso é a minha primeira viagem mais sozinha, só com o Bruno, que estou muito ansiosa, é já amanhã de madrugada e estou a fazer hoje a mala. E eu decidi gravar também para vos ajudar, de certa forma, a fazerem a vossa mala. Caso vocês tenham alguma viagem planeada para entretanto, por isso, vou fazer o videozinho, mostrar-vos tudo que eu vou colocar. Eu tenho aqui em cima da cama tudo o que eu acho que preciso, eu acho que não me esqueci de nada. É o meu maior medo, a sério, mas eu acho que a gente tem. E por isso eu tenho uma lista, checklist, sempre ali a fazer check. E mesmo assim alguma coisa é que se esquece. Eu já me ia esquecer do pijama, lembrei-me agora. Já coloquei aqui. Eu ia me esquecer de tampões. Eu ia esquecer-me de medicamentos porque eu nunca costumo levar, porque normalmente são os meus pais que ficam responsáveis disso. Por isso, eu estou a falar muito acelerada porque estou muito ansiosa, é normal. Anyway, vamos então ao que interessa. Nós vamos com bagagem de mão, só, não temos bagagem de porão. Eu comprei uma mochila na Amazon que já pus à prova quando fui a Lisboa há uns dias atrás, tive que levar muita roupa lá, só que não era roupa de inverno, por isso tinha só um pijama e uma camisola grossa de inverno. Eu estou na esperança que caiba tudo que eu tenho aqui. Tudo que eu tenho aqui vou-vos mostrar, a intenção é tentar colocar isto tudo lá, vamos lá ver como é que corre. Bora lá! Ora bem, primeiro vamos aqui à parte do necessaire. Tem aqui já várias coisinhas para levar, tudo abaixo de 100ml, não é? Não é que eu seja muito expert nisto, mas pronto, eu tenho um primo meu que viaja bastante. Infelizmente está-me a ajudar nesse aspecto. Tem aqui a minha coisinha, vou colocar tudo aqui que é mais fácil para depois tirar, ok? Tem aqui um set dental. Isto é do hotel em que eu estive em Lisboa e eles têm aqui dentro uma pasta, uma escova de dentes, também pasta de dentes pequenina, o que dá perfeitamente para a viagem, por isso é do Aerostars. Eu gostei, eu usei lá o que eles tinham e trouxe este, porque o Bruno tinha levado a dele. Então trouxe esta, está assim por abrir e vou levar comigo. Por isso eu vou abrir, porque lá se calhar eles vão ter que pedir, vão pedir para eu abrir na mesma, por isso estão a ver. Aqui está a escovinha e a pasta de dentes. Também tinha lá um comb. Vou levar o comb de lá, que é este assim, bem jeitozinho, estão a ver? Muito giro. Depois, já que estamos aqui a falar da parte de cabelo, vou levar shampoo e amaciador. Eu não vou levar muito a quantidade, como podem ver, isto é pouquinho a quantidade. Eu enchi estes dois recipientes que, eu se não me engano, eu acho que comprei no, na Primark, já foi há muito tempo. Enchi com um pouquinho, vou só 3 noites, por isso provavelmente vou só lavar 2 dias a cabeça, ou até só mesmo uma, depende muito de como é que o meu cabelo estiver lá. Mas, então, levo aqui shampoo e aqui condicionador. Depois, para finalizar o cabelo, eu acho que vou só levar o creme, porque, não queria até levar mais recipientes e mais peso, por isso à partida vou só levar o cremezinho. E de cabelo está. Passamos então para a cara. Levo, obviamente, creme. Este creme aqui, que é do Mercadona, 50ml. Também levo protetor solar, batom de cieiro, Carmex. A base e o respectivo pincel, que já está todo mais que usado, mas pronto, quando vier limpo. Corretor de olheiras e o seu pincel. Depois levo esta palete, que é muito completa, que tem este coisa que eu uso como sombra, olha ali, tem este coisinho como sombra, tem o blush, tem o highlighter e tudo mais, por isso eu vou levar só esta, e se eu quiser fazer sombra faço com este ou com o rosinha, por exemplo. Eu pensar que o meu necessaire ia ser grande demais, rindo de mim própria, sabem? Os pincéis para usar, ok? Isto deve haver forma de pôr isto melhor. Eu estou a aprender. Máscara de pestanas e eyeliner, que duvido que eu vá usar, mas nunca se sabe se me dá na gana. E eu penso, eu quero ir mais pretty. Depois, desodorizante. Aqui tem, coloquei, isto não é o gel. Eu tirei o gel e pus água micelar para desmaquilhar. E levo a esponjinha para desmaquilhar-me. Este necessaire não vai chegar. Oh, não, vou ter que usar outro necessaire. Ok, terceira tentativa de meter as coisas, bem com um necessaire maior, meu Deus. Definitivamente eu vou ter que levar tudo no meu necessaire. E pronto. Acho que mais vale. Ok. Depois, claro, perfume. Comprei este hoje no Mercadona, que é o único. Não tinha nenhum pequeno. Então pronto. Comprei este. Cheira a perfume de homem. É bom. É nice. Vou levar. Depois, coisas para precaução. Por precaução, obviamente. Tampões, não é? Não, ainda não consegui. Não tive coragem de usar o copo. Vamos caminhar muito, por isso, pensinhos. E finalmente comprimidos, Benuron e Imodium, nunca se sabe se me vai dar ali a diarreia, né? Agora o problema é isto, já é metade da mala quase. Good luck! Ana Cristina, good luck! Aqui está a mala, como podem ver, é uma mala assim, relativamente espaçosa. Esta parte é para pôr sapatos, vai por aqui por trás. Vamos a ver. Mas eu só vou levar uns chinelos, não vou levar mais nenhum calçado. O calçado que eu vou levar é o que vou vestir, basicamente, calçado neste caso.
Por isso, vamos começar então a colocar aqui as coisinhas. Vou começar pela roupa. Já tenho a roupa selecionada para eu levar vestida. Agora as calças. Só tenho que dobrar isto de uma maneira a que caiba melhor aqui dentro. O que eu vou fazer vai ser depois enrolar os coisinhos. Enrolar e vou colocar assim. Estão a ver? Ao altinho. O baixo da camisolinha, que já está mais ou menos dobradinha, mas acho que vou tentar encolher menos um bocadinho os coisas. Porquê? Porque eles são muito pomposos, as mangas. Então vou tentar encolher mais um bocadinho a manga. Louco, louco, louco. Ok. Algo que eu não... que vai ser complicado, mas vai ter que se sentir. Vestido de Natal. Quero levar um vestidinho assim natalício. Se foi inteligente ou não, não sei. Vamos ver. Se tiver que mudar de coisa, assim será. Ok, vamos lá dobrar assim. De maneira que caiba tudo. Não sei se vai caber, mas... assim, assim, esmaga bem. Esmaga bem. Só isto ocupa quase metade da mala. Só tenho mais um conjunto a pôr, mas ainda falta o pijama. Isto é muito grande. Vou ter que abortar a missão. Né? Vou pôr esta camisolinha. Muito linda. Esta é mais pequenina, isto não compra espaço nenhum, né? Estou a inventar aqui um método de dobrar. Oh, fantástico! Ok. Vou encolher um bocadinho isto. E as calcinhas. Isto de cabo ali, mas eu queria que houvesse o resto que está aqui, estão a ver. Deixa-me só averiguar. É para já. Está folgadinho. Ok. Ok, o que é que temos aqui? Não é? Meias para se usar. Eu acho que vou colocar isto nesta parte aqui. Vamos ver? Meias calças. Meias de dia-a-dia. Três pares. Tutiãs. Vou só levar dois. É melhor. Provavelmente vou acabar por usar sempre este da Prozis. Super comfy. Cuequinhas. Camisolas interiores que eu acho que vou colocar antes aqui no buraquinho. Tem aqui um buraquito. E acho que vou colocar aqui neste buraquinho. Neste mesmo buraquinho eu vou colocar o fato de banho. Porquê? Porque lá tem as termas e eu quero ir. As meias também. Pois. E finalmente os calções acho que vão assim. Vamos lá ver se isto fecha. Vamos lá. Primeiro esmagar assim. Isto é só roupa. E não estraga. Ah, está folgadinha. Não está calada. Deixa-me estar calada. Ok, não está péssimo. Vou colocar aqui por cima, todos borrados. Ah. Ok. Mais vale. Yes! Como tudo. Falta o arco. Se calhar vou acabar por não levar o arquinho. Não vou levar. Agora a questão é que coube tudo de roupa. Será que cabe o computador? É que eu ainda queria levar o computador. Vamos lá analisar. E o lugar para ele tem. Ah! Cabe bem. Cabe bem. Ok, aqui com tudo, menos a malinha com o carregador do computador e assim. Espera aí, isto não tem outro bolso. Wait it. Será? Estou a pedir mais, não estou? Estou a pedir mais, não estou? Estou a pedir mais, ok. Então, o que é que temos aqui neste cantinho? Este cantinho aqui é parte, não é, das máquinas fotográficas. E falta a máquina que eu estou a gravar aqui, que tem que caber nesta bolsa. Que é a bolsinha que eu levo do lado, carteira com os documentos, cartão cidadão e cartão Revolut, que senão não tenho forma de andar por lá. Depois eu vou levar a minha Polaroid. Vou levar a minha Polaroid. E ela cabe bem aqui, perfeitamente. E vou levar um carregamento. Deixa-me abrir isto, que eu comprei de propósito para a viagem, que eu tenho 3 fotografias na Polaroid. Por isso... mandei vir mais. Só vou levar um. Acho que não preciso de mais. Isto tem 8 cada um. Exato. 8. Tenho escondidinho aqui atrás. Cabe. Cabe. Feito. Depois, aqui, lugarzinho para a máquina. Não é que vias? E para a objetiva, que eu vou levar esta objetiva. Baterias para a máquina. Não é? Provavelmente vou levar só uma. Carregador de bateria. Eu queria levar na mala e eu acho que vai caber. E, obviamente, carregador. Depois, roupa que levo comigo, vou levar assim uma camisolinha grossa, a mais grossa. Vou levar a bijuteria já comigo, não é? A bijuteria já comigo. Calças assim quentinhas, muito quentinhas. O casaco grosso, gorro, luvas, claro.
cachecol ou gola, neste caso é uma golinha que eu vou levar já tudo vestido porque assim não ocupa a mala. Agora estou na dúvida mesmo se troco a camisola, o vestido neste caso, por uma parte de cima, talvez mais pequena. Está com muito espaço e eu queria assim, não queria também rebentar. Ela cabe, não é? Ele está direitinho, não é? Mas se calhar uma camisolinha mais fina. Ok, eu estou muito longe, eu sei. But I changed my mind. O que eu vou fazer é o seguinte, eu já levo duas calças aqui. Eu levo duas calças, levo umas vestidas pretas, muito confortáveis. Olhem para isto, isto ocupa muito. Oh, olha o buraco que abriu. Definitivamente, opa, por mais que eu adoro, eu queria uma coisa natalícia. Queria. A diferença é descomunal em termos de espaço desta camisola. É uma camisola simplesmente vermelha. Já não preciso levar estes calções que eu ia levar por baixo para caso tivesse frio. Por isso vai ser isso e eu vou conseguir encaixar aqui no meio, até vão protegidos, os carregadores, sabem? Vou colocar aqui o carregador da máquina fotográfica. Eu vou carregar já a Polaroid, não preciso de carregá-la lá, vou para lá carregar. Isso, acho que é isso. Vou pôr assim. Não sei, estão todos borrados, não me julguem, tá bom? O carregador da mão também vai para aqui. Não, vai à mão, vai naquela bolsa, esqueço. Sim, estas coisinhas para não forçar muito a coisa. Estão a ver aqui o nível no quarto, não tem janela, por isso não tem luz, mas olha, estão aqui com a minha malinha. Ah, estou bem. Yeah, definitivamente é melhor mesmo ir assim sem o coisa demasiado grande. Só falta colocar o livro acho que vou pôr na parte onde está o PC. Eu se calhar vou só levar esse, não vou estar a levar dois, ele é muito grande. E este que não estou quase a acabar. E yeah, vocês tentam uma visão muito linda ali. Este fica para aqui. Pronto, e levo este comigo. Feito, olha, fico mesmo feliz que tenha cabido tudo, assim um bocadinho às três pancadas, mas coube e é isso que importa. Ah, nem mostrei. Quais são as botas que eu vou levar, sapatilhas, são estas aqui da Timberland, que são mega confortáveis. Não é que combine com tudo, mas opa, em termos de conforto, são muito, muito quentes. Eu acho que é mesmo o ideal para levar para a viagem, porque opa, tenho mesmo receio que... Eu usei no outro dia umas botas que fiquei com os pés completamente gelados e eu nisto tenho sempre os pés mesmo muito quentinhos, por isso... Yeah, vou levar isto para caminhar. Yeah, meus amigos e seguidores, este foi o videozinho. Espero que tenham gostado, que tenha-vos ajudado de certa forma e a ver a realidade de alguém que nunca faz malas. Não é que eu acho que vai caber tudo e não... Eu fui demasiado otimista, digamos, né? Ready to go! Não se esqueçam de me seguir no Instagram se quiserem ver mais sobre a viagem, que vou estar lá a responder e também vou fazer vlogzinho da viagem toda, dentro do possível. Vou fazer 5 clipes mais da viagem, vou-vos mostrar a viagem e depois eu faço um questionário que é mais fácil para vos responder e para vos ajudar no Instagram, tá? Let's go!